Através do profeta, declarou Deus: e acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a Igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. A Igreja, ela tem um papel fundamental na Terra. Como nós sabemos, o mar é o mundo. E as águas que vemos, como está em Apocalipse 17:15, são povos, nações e línguas. Sendo assim, a Igreja é a figura
na realidade, é um barco que está nessa imensidão de águas, neste mar. Jesus e o Espírito Santo, eles representam o farol a iluminar este navio, este barco, esta igreja. Jesus é revelado pela palavra, que é vida, espírito e luz para os nossos pés. Jesus é o Verbo e o Espírito Santo é a nossa ligação entre o Pai, que é Espírito, e o próprio Jesus, que é a Palavra, e a nossa luz, que é o farol, a iluminar e a iluminar o mundo e o barco e o navio ou igreja. E o Espírito Santo, ele é a potência de Deus, a potência da energia espiritual que vem do Pai, que vem do Filho. Você pode mencionar também, é o motor que faz produzir a energia que gera luz, que faz funcionar esta realidade espiritual, a luz. E revelando através da luz o que está a acontecer em meio à escuridão da noite, deste mundo, que é o mar, cuja igreja é dirigida pela luz, pela potência do Espírito Santo, que faz funcionar o motor. Ele é o que move. A sintonia que traz a luz, que traz o entendimento através do conhecimento, para nos dar o discernimento da imensidão deste mundo e a ele iluminar através da luz. Em nossa volta, esta luz brilha e em tudo o que fazemos, ela nos ilumina. O farol é uma construção em dois tempos e em dois lugares distintos. Os dois tempos, o mundo espiritual e o tempo físico, como eu já disse, pela igreja. Uma dessas construções é através do farol, que está fora do mar, fora do mundo. É Jesus Cristo. Ele é a torre de luz, o nosso foco luminoso, a nos guiar como parte superior a nós e também a nos orientar durante a noite, isto é, as densas trevas da noite deste mundo. Interessante, você não acha? Então veja, olha que coisa interessante. É Jesus Cristo também no tempo físico, que é o segundo tempo, a torre da igreja, isto é, do barco que está no mar, que é movido pelo Espírito Santo de Deus, poder de Deus, que dá vida à palavra, que produz um grande foco de luz, e através do barco, através do navio, através da igreja, iluminar a escuridão, ou no meio da escuridão, no meio do mar, a igreja seria uma fonte de luz, e é uma fonte de luz, e nela também há uma torre. A igreja, o navio, o barco no meio do mar,
além da torre, que é alta, a iluminar no meio da escuridão da noite. O navio, o barco, o mar, a igreja traz consigo as lanternas, colocadas geralmente na frente, produzindo os focos luminosos de grande intensidade para iluminar a frente e nos encaminhar para que não venhamos bater em nenhum iceberg ou até mesmo em uma grande pedra ou ilha no meio do mar. Portanto, além da torre, estas pequenas lanternas nos iluminam e nos encaminham, nos dirigindo e nos guiando em tudo no meio da escuridão da noite. Jesus é a grande luz. E ele disse uma coisa muito interessante. Em João 8,12, Jesus falou: eu sou a luz que vinha ao mundo, para que todo aquele que crê em mim não permaneça nas trevas. Vamos confirmar? Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Olha, coisa tremenda. Mas Jesus não disse isso uma vez, ele disse várias vezes. E muitas vezes, e de várias maneiras, ele expressou a realidade. E lá em João 12, nós podemos analisar pela palavra que ele disse no verso 35. A luz ainda está convosco por um pouco de tempo. Andai enquanto tendes luz, para que as trevas vos não apanhem. Pois quem anda nas trevas não sabe para onde vai. Enquanto tendes luz, crede na luz, para que sejais filhos da luz. Estas palavras, ou essas coisas, disse Jesus, e retirando-se, escondeu-se deles. Agora, veja a coisa interessante, meus irmãos. Nós poderíamos declarar o seguinte: como eu disse, Jesus é a luz em dois tempos, dentro e fora do barco. Dentro do barco, dentro do navio, a igreja. E fora do barco, fora do navio, na glória celestial, ele é a luz. Então, é através dele, pela igreja, que nós somos iluminados. E dentro dessa realidade, nos tornamos filhos da luz. E existe um tempo. Então, nós poderíamos dizer assim, né? A igreja hoje é a luz no mundo. E quem anda fora da igreja está em trevas e não tem a luz da vida. Agora, veja a coisa interessante. Vamos continuar analisando essa realidade. Em João 12,35, a igreja ainda está convosco por um pouco de tempo. Andai enquanto tendes a igreja, para que as trevas, o mundo, não vos apanhe. Pois quem anda nas trevas no mundo não sabe para onde vai. Enquanto tendes a igreja, credes na igreja, para que sejais filhos da igreja. Aí eu parei para analisar, meus amigos, e cheguei a uma conclusão tremenda, que o papel da igreja, ele é tremendo, é extremamente tremendo. E Paulo disse uma coisa muito interessante no livro de 1 Timóteo, capítulo 3, verso 14. Escrevo-te estas coisas, esperando e ver-te bem depressa, mas se tardar, para que saibais como convém andar na casa de Deus. Olha que coisa. Que é a igreja do Deus vivo. Olha só. A coluna e firmeza da verdade. A coluna e firmeza da verdade do Deus vivo é a igreja. Meus amigos, saindo daqui,
Nós vamos falar dos filhos da luz, que por sua vez tem que ser então o que João escreveu na sua segunda carta. Olha só o que eu fui analisar. O ancião à senhora eleita e a seus filhos. A senhora eleita é a igreja, a coluna e firmeza da verdade. E a seus filhos, olha lá, os quais amam na verdade da igreja, que é a firmeza. E não somente eu, mas também todos os que têm conhecido a verdade. Conhecido a igreja, que é a coluna e firmeza da verdade. Portanto, a verdade é luz. Olha lá, verso 2. Por amor da verdade que está em nós. Enquanto temos luz, andamos na luz para que sejamos filhos da luz. E esta luz que é verdade e para sempre estará conosco. Olha que coisa interessante. Verso 3. A graça, a misericórdia, a paz da parte de Deus Pai e da do Senhor Jesus Cristo, o Filho do Pai, sejam convosco na verdade. Poderíamos dizer na luz da verdade e caridade. Olha que coisa tremenda. Agora veja a coisa interessante. João escreve sobre o amor fraternal e sobre os falsos doutores. Muito me alegro por achar que alguns de teus filhos, olha lá, andam na verdade, assim como temos recebido o mandamento do Pai. Olha só, alguns, não são todos, que são filhos da verdade e que andam na verdade. Muito me alegro por achar que alguns de teus filhos andam na verdade, assim como temos recebido o mandamento do Pai. E agora, Senhora, isto é, igreja, coluna e firmeza da verdade, que trouxe alegria a João, por achar que alguns dos filhos da coluna e firmeza da verdade andavam na verdade. Como é que você acha que eu me sinto? Agora rogo-te, Senhora, não como escrevendo-te um mandamento novo, ou um novo mandamento, mas aquele mesmo que desde o princípio tivemos, que nos amemos uns aos outros. E a caridade é esta, que andemos segundo os seus mandamentos. Este é o mandamento, como já desde o princípio ouvistes, que andeis nele. Olha, coisa interessante. E qual é o mandamento? O mandamento é a verdade. Nós observamos, então, terceiro João, o presbítero ao amado Gaio, a quem, na verdade, eu amo. Amado, desejo que te vá bem em todas as coisas e que tenhas saúde, assim como bem vai a tua alma. Porque muito me alegrei quando os irmãos vieram e testificaram da tua verdade, como tu andas na verdade. Não tenho maior gozo do que este, o de ouvir que os meus filhos andam na verdade. Muito importante nós analisarmos cada palavra. Amados, procedes fielmente em tudo o que fazes para com os irmãos e para com os estranhos, que em presença da igreja testificaram da tua caridade, aos quais se conduzires como é digno para com Deus, bem farás. Porque pelo seu nome saíram, nada tomando dos gentios,
Portanto, aos tais devemos receber, para que sejamos cooperadores da verdade. Sabe, meus irmãos, o papel da igreja ela é muito importante e muito interessante. E eu quero dar continuidade ao raciocínio que estava. Como é brilhante e grandiosa a luz na torre da igreja, do barco, deste navio, a iluminar na escuridão da noite. Sabe, meus irmãos, esta é a certeza que nós temos para declarar que os que estão perdidos na escuridão da noite deste mundo possam encontrar essa torre com essa luz brilhante e grandiosa e assim possam se achegar a esta luz, a este barco, a esse navio, a esta igreja. O objetivo desta torre, neste navio, neste barco ou nesta igreja, não é somente a iluminação própria, mas é claro e evidentemente também é para atrair a atenção dos que se encontram perdidos no meio da escuridão desta noite, dentro deste mar. E para estar perdido, muitos acham que é sem barco. Não. Tem muitas pessoas perdidas à deriva, às vezes até sozinha, agarradas, sabe, no pequeno bote, no salva-vidas, um pedaço de madeira, um pequeno barco. E há vários tipos de embarcações. Lanchas, é verdade. Grandes, médias, pequenas, e até mesmo grandes barcos, grandes embarcações, que estão sem luz, porque os motores pararam de funcionar e porque já não tem mais óleo para fazer funcionar os motores que fazem produzir a luz, para iluminar a si mesmo e ser o ponto de luz a guiar aquele grande barco, a igreja, o grande navio, na imensidão da escuridão da noite, que parece não ter fim, parece nunca acabar. Porque é assim que neste mundo todos os que não têm conhecimento da luz e que não conhecem a verdade e que não tiveram oportunidade de conhecer a luz, estão neste mundo. E os momentos de angústia, aflição, tédio, medo, pânico, insegurança e pavor, a única coisa que pode trazer a calma, a paz e a tranquilidade aos que estão perdidos na imensidão da escuridão da noite é a luz. E somente através da luz, através da firmeza e coluna da verdade, a igreja, que tem a verdade como primazia, revelando Cristo Jesus, sabe exatamente o que está acontecendo. E através desta luz, nós estamos sendo guiados e temos a verdadeira esperança e a certeza de que nós encontraremos com a grande torre que está lá fora dessa imensa escuridão, fora deste mar. Aquela imensa torre que tem uma luz que excede ao esplendor do sol e que através dessa imensidão de luz, nós juntos seremos atraídos uns aos outros, porque a luz atrai a luz e conduz à mesma luz. Então o Evangelho é a grande luz a revelar Jesus para o encontro com o grande Deus.
Nós só podemos chegar a esta torre de luz se o Espírito Santo que produz o óleo produz a unção, que nos ensina todas as coisas segundo a luz da palavra, a luz da verdade, estiver nos guiando. Porque está escrito: lâmpada para os meus pés é a tua palavra, e luz para o meu caminho. E é o Espírito Santo o guia da verdade. E Jesus disse, meus irmãos, essa realidade, nos ensinando de maneira espetacular e nos dando a compreender esta realidade. Em João 14, verso 16, antes de partir, ele disse: eu rogarei ao Pai e ele vos dará outro Consolador para que fique convosco para sempre. O Espírito da verdade, o Espírito da luz, que o mundo não pode receber. Aí, ó. O mar não pode receber, porque não o vê, nem o conhece. Mas vós conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Que coisa tremenda! E quando nós chegamos em João 16, verso 13, Jesus disse: quando vier o Consolador, ou melhor, quando vier aquele Espírito da verdade, ele vos guiará em toda a verdade, porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará o que há de vir. Ele me glorificará, porque há de receber do que é meu e vou-lo há de anunciar. Tudo quanto o Pai tem é meu. Por isso vos diz que há de receber do que é meu e vou-lo há de anunciar. E que é com o Espírito Santo está anunciando a luz, a verdade. Recebeu do que é de Jesus, porque Jesus retém tudo aquilo que é do Pai, está nele. E o Espírito Santo está aí para glorificar na luz, e glorificar na luz, porque ele recebe da própria luz, recebe para nos anunciar. Então nós podemos ler o verso 3 assim: quando vier aquele Espírito de luz, ele nos guiará em toda a luz, porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido da luz e anunciará a luz que há de vir. Então, o Espírito Santo anunciará todas as coisas. A luz é entendimento, a luz é verdade, a luz que esclarece, a luz que dá estabilidade, a luz que nos ajuda a saber onde pisar, como pisar e por que pisar. Então, o Espírito da verdade é um Espírito de luz da parte de Deus. Em João 15, 26 está escrito: mas quando vier o Consolador, que eu da parte do Pai vos hei de enviar, aquele Espírito da verdade, é o Espírito da luz, que procede da luz, porque Deus, o Pai, habita na luz inacessível, a quem nenhum dos homens viu, nem jamais pode ver. Está em 1 Timóteo 6, 16. Testificará de mim, disse Jesus. Então, dentro dessa realidade, nós temos o Espírito de luz, o Espírito da verdade, para nos guiar e nos ensinar. E João 15, 26 é claro e preciso: mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Por isso eu quero voltar a declarar para você essa realidade. O Espírito Santo é o Espírito de luz que nos guia na luz, que é a lâmpada, que é a palavra, que é o próprio Jesus, que é a própria luz. Ele nos guia na imensidão da escuridão deste mundo, para que não andemos em trevas e não venhamos jamais perder o foco da grande luz, o Pai e o Filho. E nós só podemos chegar a esta grande luz se o Espírito de luz, que é o Espírito Santo, que produz o óleo da unção, que nos ensina todas as coisas, estiver em nós, produzindo o óleo, nos ensinando, nos instruindo e nos guiando. Nos instruindo. Ele estará nos conduzindo aonde vamos chegar. Sem Ele, sem o Espírito Santo, não há óleo, não há unção. Não há ensinamento, não há instrução. Porque é Ele, repito, que produz o óleo. Porque sem o óleo, seremos apenas um barco.
É possível que esteja cheio, mas sem luz. E com certeza estará à deriva, pois não tem óleo para fazer girar os motores. E todos nós saberemos aonde ele vai chegar sem a luz. E a luz é Jesus. A luz é a palavra, é a lâmpada para os nossos pés. A luz é o Verbo. A luz é o Espírito Santo. A luz é o próprio Deus. Lâmpada, palavra, Espírito, verdade, luz. Esta realidade, ela está posta para todos nós. E não podemos esquecer que Deus é luz e nele não há trevas nenhuma. Então eu quero levar você à compreensão desse entendimento, que Deus é luz. Aquele que tem ele só a imortalidade e habita na luz inacessível, a quem nenhum dos homens viu, nem pode ver, ao qual seja honra e glória e todo o poder sempiterno. Sabe, meus irmãos, o livro de 1 João, capítulo 1, verso 5, fala uma clareza muito grande acerca da luz. Vamos ver o que está escrito. E esta é a mensagem que dele ouvimos, verso 5. E vos anunciamos que Deus é luz, e não há nele treva nenhuma. Isto é, Deus é verdade, e não há na verdade mentira nenhuma. Se disser que temos comunhão com ele e andarmos em trevas, mentimos e não praticamos a verdade. Olha aí. Se dissermos que temos comunhão com a palavra, com a verdade, e andamos em trevas, mentimos e não praticamos a luz, não praticamos a verdade. Mas se andarmos na verdade, se andarmos na luz, como ele na luz, na verdade está, temos comunhão uns com os outros. E o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo o pecado, de toda a iniquidade. Se dissermos que não temos pecado, enganamos-nos a nós mesmos. E não há verdade, não há luz em nós. Se confessarmos nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. Se dissermos que não pecamos, fazemo-lo mentiroso. E a sua luz, a sua palavra, a sua vida, a sua verdade não está em nós. Que coisa impressionante. Pastor, por que o senhor está dizendo isso? Porque eu não posso mentir, meu irmão, minha irmã. E o que eu tenho para falar para você é que nós estamos vivendo um momento de intensa aflição. Um sentimento ruim, produzido por um revés impressionante, que é o que está acontecendo no mundo neste momento. Uma circunstância penosa, que está trazendo agonia, padecimento, estado de grande desalento, desgosto, profunda tristeza, grande preocupação e inquietação na alma da humanidade. Sabe, meus amigos, minhas amigas, um estado de desalento e abatimento profundo, grande preocupação, inquietação, padecimento, ansiedade imensa e pânico. E eu não posso mentir para vocês. Essa é uma realidade penosa e um sentimento persistente de dor física, moral, social, espiritual, financeira, pela perda de entes queridos, pais, mães, avós, irmãos, irmãs, filhos e filhas, e vai gerando uma ansiedade, uma agonia, uma angústia, produzindo um sentimento de tormenta e um sofrimento que vai causando a opressão e o abatimento da alma e do espírito. E as pessoas vão entrando em estado de desgosto e descontentamento. Tortura, uma preocupação
uma inquietude impressionante. Aonde os seres vão vivendo como que despedaçados, abatidos, inconsolados pela incapacidade de tomar decisões. É realmente um profundo sentimento de grande pesar que este revés no mundo, através desta peste, desta praga, desta enfermidade, dos deuses que estão deste mundo, os deuses das enfermidades. Dentre eles está o Deus de toda a peste, toda a praga, o Deus das enfermidades, que em nome de Jesus Cristo eu desautorizo sobre a minha vida e sobre a vida da igreja, este Deus chamado Omolu, o Deus das trevas, das enfermidades, das pestes e das pragas, que eu renuncio da minha vida, Omolu, e toda a sua potestade infernal, que neste mundo produz profunda tristeza e inquietação na alma daqueles que não sabem de quem se trata. E muitos estão preocupados, inquietos, desassossegados, aflitos, agitados, perturbados, desnorteados por causa da ansiedade. Porque a ansiedade gera nas pessoas a impaciência, a ânsia, a precipitação. As pessoas têm pensamentos e sentimentos apressados e com elas irritação, agonia. O desejo intenso, ardente, vem em mente de querer realizar e fazer as coisas logo. Mas não se pode ser assim. É hora de tempestade no mar. É hora de trevas, de escuridão, pânico, desgraça, ruína. E não adianta se atirar do mar, porque com certeza as águas lhe consumiriam e levariam para o mais profundo dos abismos. Então nós temos que confiar no Senhor e esperar nele, na certeza de que ele tudo fará. O indivíduo ansioso, ele é acometido por medo, pânico, insegurança e entra em profundo estado de desequilíbrio emocional e espiritual e passa a tomar atitudes impensadas, sem refletir e medir as consequências, que lhe trará maiores preocupações e angústia pela falta da tranquilidade. A ansiedade gera o receio, desconfiança. O estado afetivo das pessoas fica penoso, caracterizado pela expectativa de algum perigo que se revela indeterminado e impreciso, porque não se tem noção do que vai acontecer, e diante do qual o indivíduo se julga indefeso, inseguro e perturbado, e sua alma em profundo estado de angústia. Como eu já disse, está vivendo a agonia dessas últimas horas. Então eu quero dizer para você que tudo que eu acabei de falar nesse momento teve uma razão de ser. Eu vou estar mostrando a você o que que aconteceu nesse último ano. Talvez você possa compreender o fruto da minha meditação. Vivo intensamente concentrado em espírito e em verdade pela reflexão e orando e meditando no meu homem interior. Eu me examino o tempo todo, examino o meu espírito para uma reflexão melhor a cada momento e a cada dia por meio do entendimento recebido pelo conhecimento que me dá discernimento em busca da razão. E assim eu posso considerar atentamente o discernimento, na certeza de que pelo Espírito de Deus, o Espírito de luz do Altíssimo, que ressuscitou Jesus dentre os mortos, eu possa viver a prudência, o tino e o juízo, e aplicar
na minha vida o perfeito entendimento das coisas do passado, presente e do futuro, e com certeza levar você a uma certeza, aonde ancorar o seu barco ou o seu barquinho, ou quem sabe a sua tábua, você possa, do meio da noite, da escuridão, orar em que esta escuridão, por falta de luz, está levando os homens ao profundo pânico e medo, pela ausência da claridade. As densas trevas deste momento está consumindo a muitos, enchendo-os de medo, vivendo terror, pavor e o medo constante da morte, dos prejuízos. Enfim, está uma desgraça, não está? Está. Mas olha, quando a gente tem um espírito de luz e ele nos conduz, é bem melhor. Então eu quero deixar claro para você. Há um bom tempo atrás, um jovem, ele teve uma visão muito interessante. Essa visão foi no dia 28 de fevereiro de 2019. Ele disse: tive um sonho no qual o Espírito Santo dava um aviso para a igreja. Olha só, no qual o Espírito Santo dava um aviso para a igreja, em que ele, o Espírito Santo, estava abreviando em um ano. Olha que coisa interessante. Há um ano atrás, mais ou menos, eu escrevi uma matéria, um editorial muito importante, sobre recessão. Eu só não sabia de que maneira se daria essa grande recessão que já está no mundo, é mundial e vai trazer grandes consequências. Essa matéria já está saindo para todos e eu quero que todos possam conferir, inclusive na internet e na TV Verbo. O Espírito Santo estava abreviando em um ano. Então, disse o jovem, um ano se passou. E novamente o Espírito Santo me trouxe o sonho, a memória. Sendo ele assim, sonhei que estava em uma cidade e havia muitas pessoas nesta cidade. Vamos analisar que esta cidade é o mundo, meu amigo. De repente olhava para o céu e via muitos aviões. Esses aviões começavam a soltar muitas garrafas nessa cidade. Agora veja o mundo, a cidade. Agora veja também cidades, e muitas cidades no mundo, e muitos aviões soltando garrafas sobre as cidades. Quando essas garrafas começavam a se aproximar do chão, elas começavam a explodir. Olha que coisa, elas começavam a explodir. Eu parei para pensar. Imagine o que teria guardado dentro dessas garrafas. Agora imagine também se o que estava guardado dentro dessas garrafas com certeza estava conservado em alguma geladeira. Esse é o meu raciocínio. E essas garrafas, ao serem soltas, elas sofrem um choque térmico. E evidentemente elas explodem. E o que está dentro da garrafa? Olha que coisa. O que acontece? Isso são perguntas minhas. Elas começavam a explodir. E conforme iam se explodindo, elas começavam a sugar todo o oxigênio da terra. Ele faz uma pergunta, meu amigo, o que que saiu dessas garrafas está sugando o oxigênio da terra? Vamos dar continuidade à visão. Nesse momento comecei a olhar ao meu redor e via todas as pessoas da cidade serem sufocadas e mortas por falta de ar.
pois estavam sem oxigênio. Aí eu pergunto, o que é que está acontecendo exatamente no mundo agora, neste exato momento? As pessoas estão nos leitos de hospitais, morrendo por falta de ar, e causado por um vírus. E que este vírus não foi só, tão somente transportado, mas tem aparecido, como eu já vi, a informação inclusive de um médico, que tanto a mãe quanto a avó morreram por este vírus, sem que tivesse tido contato com quem quer que seja. Aí eu pergunto, faltou fôlego, faltou o ar, e o vírus vai matando as pessoas exatamente por falta de ar, falta de oxigênio. Então, nesse momento, eu também comecei a sentir dificuldade para respirar, mas avistei uma casa onde estavam alguns irmãos, e ao entrar naquela casa com mais alguns irmãos, pude ouvir um homem dizer: fechem todas as portas e janelas, não deixe nenhuma brecha, pois seremos sustentados somente com o oxigênio desta casa. Olha que coisa interessante. Mas se houver alguma brecha, o oxigênio desta casa também será sugado. Eu pude compreender que esta casa, qual casa somos nós, se tão somente conservarmos o princípio da nossa confiança até o fim, que o oxigênio é o ar, é o fôlego do Espírito Santo do Deus vivo, que está em nossa vida. O pneuma de Deus. Olha que coisa interessante. Pneuma. Pneumologia. Vamos analisar. Pneumologia vem de pneuma, que também reflete sobre as enfermidades do pulmão. Pneuma vem de ar. Pneuma é ar. E o Espírito de Deus é ar, é fôlego, é vida. Quando falta o ar, né, falta a vida, falta o fôlego. E eu posso dizer a você o seguinte: quando a instrução vem, feche todas as portas e janelas, não deixe nenhuma brecha. Na minha interpretação é: fechem as brechas da dúvida, da insegurança, do pânico, das incertezas. Não deixe nenhuma brecha de insegurança, medo, pânico, dúvida, desconfiança. Não permita que a ansiedade destrua sua fé. Pois o Espírito do Deus vivo, que está sobre a face das águas, olha, coisa tremenda. É uma figura tremenda. O Espírito de Deus sobre a face das águas é a certeza do Espírito de Deus, é o ar sobre a face das águas. Quero levar você a essa meditação. Está no livro de Gênesis, capítulo 1, que diz o seguinte: no princípio criou Deus os céus e a terra, e a terra era sem forma e vazia, ponto e vírgula. E havia trevas sobre a face do abismo, ponto e vírgula. E o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Olha que tremendo. E o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Então o Espírito de Deus que se move é o ar. Que coisa interessante. Então o Espírito de Deus que move todas as coisas. E nós temos que ter certeza nas palavras de Jesus. Ele disse algo muito interessante em João capítulo 3. O vento assopra onde quer e ouves a sua voz, mas não sabe de onde vem nem para onde vai.
Assim é todo aquele que é guiado pelo Espírito de Deus. Se atentarmos para compreendermos esta realidade, sabemos que o Espírito de Deus se move como ar, como vento, pneuma, fôlego, sopro de vida. Então, fechem todas as portas e janelas. Não deixe nenhuma brecha, pois seremos sustentados somente com o oxigênio desta casa, com o oxigênio do Espírito Santo. O entendimento, o discernimento da palavra, autoridade e poder da palavra. Mas se houver alguma brecha, o oxigênio desta casa também será sugado. Quando todos nós que estávamos naquela casa começávamos a fechar todas as portas e janelas, pude ouvir muitas pessoas do lado de fora morrendo sem ar. Então uma voz, em meu entendimento, disse: estou abreviando em um ano. Então o sonho se encerrava. No dia 26 de fevereiro de 2020, faltando apenas 2 dias para completar um ano que Deus havia me dado esse sonho, do qual eu nem me lembrava mais, então o Espírito Santo me relembrou o sonho. E em poucos dias começou a situação do vírus aqui no Brasil, onde um dos principais sintomas no mundo inteiro deste vírus é atingir os pulmões das pessoas, causando-lhes falta de ar e trazendo sobre elas a morte.